Oi, gente! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Gente, hoje eu quero falar uma grande dificuldade em português. Uma das barreiras muito grandes para os estrangeiros. Os números, meu Deus! Quando eu comecei a aprender português, os números foram muito difíceis mesmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, 11, 12, 13, 14, por quê? 15 e tal, todos os meus colegas sofreram com os números. O maior problema é tipo, assim, 555. Sério, parece muito fácil, mas todo mundo erra esses números nas aulas de português. E eu não sei o porquê, sempre me confundo com 60 e 70. Sempre falo errado. 676. Muito difícil. Faz 3 anos que eu comecei a aprender português, mas eu ainda sou assim. Imagina como eu era. No começo, eu evitava o mais possível falar números. Depois de superar os numerais cardinais, veio outro problema. Numerais cardinais. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Até 19º, tá tranquilo. Mas, peraí, eu preciso ver. 20º. 30º. 40º. 50º. 60º. 70º. 80º. 90º. A partir de 20º, eu desisti de falar números ordinais corretamente na minha vida. Eu não preciso falar muito os numerais cardinais, mas às vezes, na minha aula de português, quando eu leio notícia do Brasil, sempre fico bloqueada com os números, sabe? Então vamos ver um exemplo de um texto de notícia do Brasil. O Brasil ganhou 5 posições no Índice Global de Inovação, na comparação com o ranking de 2020, e agora está no... que foi? 57º lugar entre 132 países. A colocação brasileira, no entanto, é considerada ruim, pois o país está 10 colocações abaixo da obtida em 2011, quando chegou a sua melhor marca, a 47ª posição. Sabe, muito difícil. A última dificuldade sobre os números é o sexo. Gente, por que eu preciso ajustar masculino e feminino até com os números? Por exemplo, 2 pessoas. Tá bom, aceito. Porém, 232 pessoas, né? 200, né? Por quê? Mas com um número maior, o problema fica ainda mais pesado. 232 pessoas. 200 mil, né? 200 mil. Mais uma vez, com um número maior de novo, eu quase morri. 232.232 pessoas. Gente, por quê? Nos milhões eu não preciso ligar com o sexo, mas até o mil, né? A gente precisa falar masculino e o feminino. Já faz 3 anos que aprendi português, mas eu não sabia disso. Numa aula recente, eu tava lendo uma notícia e descobri essa regra. Acho que muitos asiáticos têm esse tipo de problema em relação aos números, porque o sistema de contar na Ásia é totalmente diferente. A maior diferença é que no Ocidente, em português ou inglês, unidade é mil, né? Por isso os números são apresentados em 3 dígitos. Porém, na Ásia, pelo menos na China, no Japão e na Coreia, a unidade de contar é 10 mil. É um pouco difícil de entender. Pode ser um pouco difícil de entender. Tem uma unidade que se chama man, que significa 10 mil. Então, mil, 1 milhão. Isso é igual a 1 milhão em português. Mas no sistema de língua asiática, então 100 man. Por conta disso, acho que os ocidentais vão ter muita dificuldade de entender como contar em
línguas asiáticas. Espero que algum dia me acostume com os números em português como vocês. Então, gente, se vocês for conhecer um estrangeiro que tem dificuldade de números, entendam e ajudam, por favor. Eu sei que brasileiros são muito simpáticos e não tem problema com isso já, né? Mas é realmente muito difícil. Então, o vídeo de hoje é isso. Claro que existem mais dificuldades quando eu estudo português, mas vamos falar sobre isso depois. Um fato que nunca vai mudar é que eu amo português e eu quero falar muito melhor. Muito obrigada sempre e até o próximo vídeo. Tchau!